oitavo Racha de Som de Imperatriz, onde a emoção perde para a razão. Dia 7 de maio, no Parque de Exposições, com premiações em dinheiro e troféus em 6 categorias. Puerto Rico, let's go amigos. I know many places we can visit, many people. Costa Rica, there are some chicas. We need some pizza, tacos, chili, feta, mexica, mica. LA, Miami, come everybody. Let's shake your cheese at New York, Porto, Paris, and Aruba. Oh, Honolulu, Big Bad Obulu. Church, Deva, it's Nami, people. Skip, Shai, Chulu. Everybody, and move your body. All is on me.